Fala aí, revisando essa 325, a gente trocou junto da tampa de válvula, tem aí. Tá trocando a bomba d'água com a válvula termostática. Eu queria mostrar uma coisa para vocês. Isso aqui são os coxins do motor, certo? Esse coxinho do lado direito, ele tá totalmente arreado. Pode ver pela altura da borracha a diferença, tá vendo? E o que acontece? Quando ele fica arreado, essa parte pega no suporte do motor. Aqui tá preso no quadro e aqui no suporte do motor. O barulho que exerce é mesmo barulho de amortecedor, tá? Fica a dica então, se o cara tá fazendo barulho, seja mexendo na suspensão, não consegue resolver, tá? Geralmente não vai gerar tranco no carro, vibração nem nada, ele vai fazer barulho igual se fosse amortecedor. Quando passa em buraco, trepitação, vibrado, torce o carro, tudo isso provavelmente é esse bichinho aqui.